Fala galera, tudo bem? Canal My Cars na área novamente. Hoje eu quero falar para vocês um pouquinho dos valores dos acessórios que eu coloquei no meu carro. No vídeo passado eu mostrei os acessórios todos no geral, falei sobre o banco de couro, as lâmpadas em LED, plotagem de teto, rodas do Onix Active, sensor de estacionamento traseiro, porém eu não entrei em valores. E hoje eu quero falar exatamente isso. Falar um pouquinho de cada custo que eu tive com o carro. Então vamos lá. Para iniciar, eu quero começar falando então um pouquinho do valor dos sensores traseiro. Deixa eu vir aqui mostrar. Aqui, ó, sensor de traseiro embutido, tá? Deixa eu mostrar aqui o outro lado também. Então, os sensores são embutidos. Então tá aqui para deixar mais claro. Os sensores traseiros, eu gastei R$ 390. Então, marcando ali R$ 390 no sensor embutido. Agora vamos falar um pouquinho das rodas. As rodas, então, como eu disse, é do Onix Active, corrigindo. As rodas custaram 1.100. O que que é o legal dessa roda? Não precisa mudar os pneus. Então o custo se torna bem baixo por causa disso. Você troca somente a roda e pronto. Lâmpadas. As lâmpadas de LED. Deixa eu mostrar um pouquinho das lâmpadas aqui. Aqui. Lâmpadas de LED H4 Shock Light. Custo R$ 350. Vamos voltar aqui um pouquinho agora. Plotagem de teto. Deixa eu mostrar a plotagem do teto aqui do carro. Tá meio escuro aqui. Não sei se vai pegar bem legal, mas a garagem está um pouquinho escura aqui, mas dá para ter uma noção. Ó, plotagem de teto, plotagem das colunas. As maçanetas e os retrovisores eu achei que não precisava plotar, por isso eu não fiz a plotagem, tá? Aqui os emblemas também. Então os emblemas também estão em black piano, acompanhando o teto. Então tá aqui para dar mais um foco, um close. Tá aqui. Custo dessa plotagem, R$ 690 de tudo. Então esse foi o valor, R$ 690 para as plotagens. Deixa eu dar mais um agora, falando um pouquinho da ponteira cromada. Dá um close aqui nela. Então vamos lá. Ponteira cromada dupla. Custo da ponteira, R$ 680. Agora eu vou mostrar um pouquinho os bancos. Deixa eu entrar um pouco dentro do carro para mostrar os bancos de couro. Então tá aqui. Então vamos lá. Está lá. Banco de couros 100% natural. Encosto de braço também com couro. Galera, esse couro não é sintético, tá? Deixa eu vir aqui atrás um pouquinho e mostrar. Custo dos bancos de couro, R$ 1.550. Lembrando que estamos falando de um couro 100% natural. Esse couro não é sintético, tá? Sintético a gente acha aí na faixa de 900, R$ 1.000, porém esse aqui é um couro 100% natural. Eu não falei também, acredito, dos valores das películas. As películas 3M instaladas tiveram um custo total de R$ 1.380, tá? Então esse foi o custo das películas, R$ 1.380. Então é isso, pessoal. O valor do total gasto em acessórios foi de aproximadamente R$ 6.140. Então esse foi o custo total em acessórios. E aí, o que acharam? Vale a pena gastar esse valor aí para fazer essas modificações no carro? Ou já compensaria talvez pegar uma outra versão, uma versão LT, ali na faixa de 68 mil, bem próximo do custo? Deixa a opinião de vocês, meus amigos. Quero saber, deixem nos comentários o que vocês acham. Vale a pena ou não vale esse investimento? E é isso aí. Até um próximo vídeo. Espero que tenham gostado. Se inscrevam, se possível, que eu vou estar fazendo mais alguns aí na sequência. Em breve estarei colocando a multimídia, tá? Já estou negociando, já estou vendo, vou conseguir uma mídia para
para o Onix Plus. E em breve vem novidades, tá? Aguardo as perguntas e opiniões, né, nos comentários. E muito obrigado.